Oi, pessoal. Oi, pessoal. Tudo bem? Tudo bem? Então, pessoal, a Sofia ganhou um kit de fazer? Slime. E ela tá muito ansiosa, né, filha, para fazer slime? É. Olha, ela tá ansiosa, pessoal. Então, vamos ver o que vem na slime? Vamos. Tá, ó. Vamos ver aqui, ó. Mamãe vai te ajudar, tá? Ah, Pode sentar. É um kit de fazer slime, né? né? Então vamos, ó. A gente pegou 2 potinhos, que aqui diz, ó, que é um kit para fazer 2 slimes, né? Neon ainda, olha que show! Você quer ajudar, gente? A Lauren tá filmando pra nós. Ó, filha, aqui tá as coisas, ó. Ó, isso aqui é um ativador de slime. Os corantes, ó, um corante rosa neon e um amarelo ou verde neon. Aqui o potinho para misturar, já vem o potinho para misturar e o palitinho, ó, que tá escrito eu que fiz, que daí vai ser a slime que tu fez. Que legal, né, filha? Ó, manual de instruções. 10 passos para uma slime perfeita. Ai, que legal. Primeiro passo. Receita da slime neon. Ó, despeje o conteúdo de um tubo de cola no potinho. Ó, vamos despejar o conteúdo de um pote de cola. Então é toda essa cola. Daí a gente vai abrir aqui pra ficar mais fácil, né? A gente não demora tanto. Vamos, minha filha. Segura, você que vai fazer esse slime. Faz. Bastante cola. Bastante cola, é toda essa cola, conteúdo de toda essa cola. É, ó, mamãe te ajuda, tá? Ainda não mistura, só um pouquinho. Eu posso misturar, mas... Ó, segundo passo, adicione um potinho de tinta neon da cor escolhida. Qual vai ser o primeiro que você vai fazer, filha? O rosa ou o verde? Verde. O verde? Então pega o verde. Muito bem. Ó, foi toda a cola. E agora o potinho de tinta. Vamos virar? Quer virar? De tinta, caneta. Uhul! Pega o palitinho aqui pra gente tirar o excesso. Ficou bastante aqui no potinho. E agora o terceiro passo é... mexa bastante até a cor ficar uniforme. Até ficar toda essa cola verde neon. Tem que mexer, filha. Vamos lá. Terceiro passo. Filma aqui de pertinho que parece bem bonitinho. Tô sendo rosa. É verde. Ah, muito legal essa cor, né, filha? Mexe bastante. Tem que ficar tudo. Deixa a mamãe te ajudar um pouco? Tá, então mexe. Bem. Tem que ficar tudo neon. Tem que ser com né, mãe? Mas vem o palitinho no kit pra mexer com o palitinho. Ó, mamãe ajuda, ó. Mexe toda a slime. Mexe toda a slime. Ai, vai ficar uma cor muito linda, filha. Tu gostou? Sim. Mexe mais um pouquinho que eu vou ler o próximo passo. Quarto passo. Hora do ativador slime. Pingue 20 gotas do ativador do brinquedo e mexa bastante. 20 gotas, ó, desse aqui. Esse é o ativador. Vamos contar até 20, então? Não, pode botar a mão ali. Vamos contar até 20? Tu me ajuda? Sim. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. depois do 10, Eu como. 11.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20 gotinhas. Muito bem. Agora mexa muito, muito, muito. Esse é que vai fazer ele ficar bem grossinho. Nesse pote aqui. Tá, espera aqui, filha. Depois a gente bota. Vamos colocar esse plastiquinho. Mexa bastante, diz ali, filha. E depois a gente vai fazer essa outra aí. Sim, só um pouquinho. Mexe mais, então. Tem que mexer bastante. Mexe. Ó. O segredo de uma slime perfeita é mexer bastante. Então tem que mexer bastante. Tá bom? Mamãe ajuda mais, ó. Mexe com as mãos, pequenina. Mexe com os pés. Mexe a cabeça. Dança comigo e remexe bem. Sabia que essa música é das Chiquititas? Uhum. Não conhece, né, filha, essa, né? Mexe. Mexer muito, muito, muito. Bastante, diz aqui, ó. Até dar o ponto de slime. Não deu ainda, tem que mexer mais. Olha. Vamos misturar mais. Pra depois a gente poder fazer a cor rosa neon. Oi, Papai Noel. Esse kit de slime a Sofia ganhou do Papai Noel. Ai, a mamãe ama o Papai Noel, ele é muito querido. Ele deu muitos presentes pra ti, né, filha? Né, mãe? É, mexe. Ó, parei que grudou aqui no palitinho. Vamos lá. Mexe. Mexe muito. Mexe pra ficar bem misturadinho. Vai lá, mexe mais. Mexe. Olha só o que diz aqui o sexto passo. Pingue mais 20 gotas e mexa mais ainda. Então não vai dar o ponto ainda, porque a gente tinha que pingar mais 20 gotas. Vamos lá. Vamos contar. 1, 2, 3. Só um pouquinho, filha, que eu te ajudo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 17, 18, 19, 20. Deu. Mais 20. Olha as mãos da Sussu. E agora, mexe mais e mais ainda. Mexe ainda. Ó, é muito importante que mexa bastante para ela ficar perfeita. Posso mexer com a mouse? Mãe. Ainda não, Sussu? Não, filha, com as mãos ainda não. Por enquanto tem que ser bastante ainda com o palitinho. Tu acabou de colocar mais 20 gotinhas, agora tem que mexer mais. Ela tá começando a dar ó, mas é pouco ainda. Ela tem que fazer a liga de toda essa slime, de todo esse líquido que tem aqui. Tu tá grudando, tu tá grudando, né, filha? Não tem problema. Mamãe vai te ajudar. Oi! Vai. Se você acha que ela ainda está grudando muito e ainda não deu o ponto que você gosta, coloque mais algumas gotinhas e mexa até a slime desgrudar do potinho. Só não segure para que ela não escorregue e não corra o risco de ficar dura. Ficou verde. Ficou verde, mas tem que mexer mais.
Mexe, mexe, mexe. Uhum. Não deixa ele brincar na areia ali em cima. Mexe, mexe, Na mexe. terra ali em cima. Lá naqueles cantinhos onde não tem água. Ai, meu amor, cuidado aqui. Que foi coisa? Que foi A coisa? Isa tá chorando. Ó, vamos botar mais algumas gotinhas, então? Não pode. Sim, ainda não ficou durinho, só um pouquinho. Não pode, mãe. Tem que botar o corante. Mas esse corante é pra fazer a outra slime, né, filha? Nós ainda estamos na mesma slime, ó. Ai, E tem que mexer muito. Calma, já vamos fazer a outra. não. Calma, calma, calma. Calma, calma, periquita. Calma, não. Ela tem que desgrudar por completo do potinho. Pode parar, depois a gente mostra como é que ficou pronto. Vamos lá? Senão vai ficar muito grande. Agora deu. Já foi, tio. Terminamos. Então, a gente colocou mais um pouquinho de ativador, que ainda não estava no ponto de desgrudar do potinho, que é o que diz nas instruções. E agora tá desgrudando. Agora deu. Puxa. Puxa com a sua mãozinha, filha. Olha, a Sofia que nem tocava em slime, nem tocava em massinha de modelar. Agora ela ama muito. Olha, filha. Tá grudando muito ainda? Ih, eu acho que tá, né? Vou botar só mais um pouquinho. Vamos botar mais um pouquinho, então. Aqui mesmo a gente mexe aqui, ó. Ó. Peraí. Mexe no potinho, né? No potinho tu quer mexer? Ah, mas aqui tá até melhor de mexer, ó. A mãe não gosta muito, só porque eu tô te ajudando a fazer. Porque a mãe não é muito fã dessas slime, não. Meu Deus, gruda tudo. Eu vou botar mais umas gotinhas. Porque eu ainda não gostei. Ela tá grudando demais. Então, pessoal do canal Vida com Hidro, Agora deu. a Sofia fez uma Slime. slime. Muito bem. Agora é outra. Agora vamos fazer a outra cor, mas brinca um pouco com essa que tu fez. A primeira slime que tu faz, filha, olha que legal. Tu viu? Ai, muito legal. E agora a gente vai seguir os mesmos passos para fazer a outra slime e depois a gente só vem mostrar ela pronta, tá? Tá. Então tá, pessoal. Até daqui a pouco. Tá, daqui a pouco. A gente vai